a paz que excede todo entendimento humano. E quando eu planejo, me mostras que é bem melhor o teu plano. Com misericórdia me cobres, derramando graça em mim. Eu desconheço um outro amor assim. E ao meu respeito, eu sei que só tens pensamentos de paz. Por teus sacrifícios, eu posso andar sem olhar para trás. Eu não compreendo tamanha bondade que está sobre mim. Eu desconheço um outro amor assim. Que amor é esse? Graça incalculável. Não tem interesse, não quer nada em troca. Tua vontade é boa, perfeita e agradável. Para mim, quero conhecer-te, ouvir teus segredos. Não importa o preço, eu me lanço inteiro. Sei que nos teus braços existe um espaço para mim. Planejo, me mostras que é bem melhor o teu plano. Com misericórdia me cobres, derramando graça em mim. Eu desconheço um outro amor assim. E ao meu respeito, eu sei que só tens pensamentos de paz. Por teus sacrifícios eu posso andar sem olhar para trás. Eu não compreendo tamanha bondade que está sobre mim. Eu desconheço um outro amor assim.
presença do Senhor está na sua vida constantemente. Senhor, o Deus que subiu ao terceiro dia e ressuscitou, mas Ele vive em mim e em você. Dia após dia, constantemente, o Senhor, Ele está ao nosso lado, através do Seu Espírito Santo. Ele não nos deixou órfãos, meu amado. E nesse momento eu convido você a abrir no texto que se encontra em Apocalipse. Gostaria que, se possível, a mídia projetasse. Nós vamos ler essa palavra, o capítulo 2. No verso 1, e essa carta, a igreja em Éfeso. Diz assim, a partir do versículo 1, diz assim: ao anjo da igreja em Éfeso, escreve: isto diz aquele que tem à sua destra as sete estrelas, que anda no meio dos sete candeeiros de ouro. Conheço as tuas obras e o teu trabalho, e a tua perseverança. Sei que não podes suportar os maus, e que pustes à prova os que dizem apóstolos e não são, e o achaste mentirosos. E tens perseverança e amor do meu... No meu nome sofreste e não desfaleceste. Tenho, porém, contra ti que deixaste o teu primeiro amor. Lembra-te, pois, de onde caíste, e arrepende-te, pratica as primeiras obras. E se não, brevemente virei a ti e removerei do seu lugar o teu candeeiro, se não te arrependeres. Tens, porém, isto, que aborreces as obras dos nicolaítas, as quais eu também aborreço. Quem tem ouvidos, ouça o que o Espírito diz à igreja. Ao que vencer, dar-lhe-ei a comer a árvore da vida, que está no paraíso de Deus. Amém? É uma palavra muito firme e muito direta. E quando o apóstolo escreveu essa carta, não estava colocando a igreja de Éfeso à prova, mas estava sim dizendo que, por mais que ela fosse zelosa pela lei do Senhor, isso não é o bastante. Isso é pouco ainda para que nós possamos meditar nessa palavra e pensar que isso é muito pouco. Nessa carta diz o quê? Que nós devemos voltar dia após dia ao nosso primeiro amor. Devemos lembrar aonde nós caímos, às vezes em circunstâncias da vida, às vezes com uma murmuração, uma frieza. Devemos lembrar que o amor do nosso Deus, Ele é sobre todas as coisas e nada é impossível para Ele. Ainda que nós sejamos zelosos pela Sua palavra, isso ainda é pouco. Porque o primeiro amor é aquela chama que arde no nosso coração. Quem se lembra aqui de quando você se converteu? A gente está na igreja todos os dias, é culto de oração, a gente vem, e a escola bíblica a gente vem, e o culto começa, a gente já está lá meia hora antes. A gente está ansioso para ouvir a palavra do Senhor, não importa a dificuldade, a gente está lá, vem direto do trabalho, vem de farda, e acorda de madrugada e ora, e lê a palavra constantemente. A igreja de Éfeso era uma igreja zelosa pela palavra do Senhor, mas ela em algum momento caiu e esqueceu do primeiro amor. Que nesse momento você possa fechar os seus olhos e dizer assim: Senhor, se em algum momento na minha vida eu balancei, eu cambaleei, me faz, Senhor, lembrar do meu primeiro amor. Que a chama do Teu Espírito Santo possa se acender em meu coração nesta noite. Porque eu sou Teu, Senhor, foi pago um alto preço pela minha vida. E eu reconheço isso nesta noite, Senhor, nós reconhecemos isso nesta noite, Pai. Queremos te entregar o nosso melhor louvor, a nossa melhor adoração. Ó Deus, como a chama que ardeu um dia nos nossos corações, a chama do primeiro amor. Queremos estar aqui quebrantados e contritos em tua presença. Sabemos que temos que ser zelosos pela tua palavra, mas que o teu Espírito Santo possa ser avivado nesta noite no nosso coração. E que a chama do primeiro amor venha arder dia após dia na nossa vida. Eis-me aqui, Senhor.
Eis-nos aqui na tua presença, porque nós somos teus, Pai. Recebe o nosso louvor e a nossa adoração nesta noite, porque o Senhor é um Deus digno de toda honra, de toda glória e de toda majestade. Aleluia. Glória ao teu nome, Senhor. De amor a esse Deus, aleluia, Deus constante, aleluia, nós confiamos em ti, aleluia. Música.
olhas pra mim, do céu me enxergas bem. Não há um profundo lugar onde tu não me encontras com esse olhar. Do céu me proteges do mal, do céu me ouves também. Respondes, estou contigo, não te deixo sozinho, filho. Se eu caminhar pelo fogo, não me queimarei, porque tu estás comigo. Aleluia.
Aleluia, aleluia. Glorificamos o teu nome, Senhor. Aleluia, aplauda o nome do Senhor. Aplauda o Senhor, o Deus em quem você confia. Oh, Deus que tem derramado a fidelidade dele sobre a sua vida. Aleluia. Glória ao teu nome. Destrói as mentiras pra me encontrar. Traz luz para sombras, escala as montanhas. Derruba muralhas, destrói as mentiras pra me encontrar. Traz luz para sombras, escala as montanhas.
Declare que o nosso Deus, Ele faz tudo isso para te encontrar. Se você foi um dia perdido, Ele foi te encontrar. Oh Deus, destrói as mentiras. Tu nos encontra dia após dia, Senhor. Traz luz para a sombra, Deus. Para me encontrar. Derruba muralhas, destrói as mentiras. Para me encontrar. Oh Deus, tudo isso Tu faz por mim. Oh, Ele faz por ti, meu amado. Oh, Deus, Tu escala montanhas. Nós, às vezes, estamos no lamaçal do pecado, mas o Senhor vai ao nosso encontro. Nós merecemos esse amor, mas o Senhor derrama dele dia após dia sobre as nossas vidas. Aleluia, isso é motivo de estarmos gratos. Gratos, com o coração gratos. Aleluia. Oh Deus, nós não compreendemos esse amor. Nós podemos sentir esse amor, essa graça. Não podemos explicar. Aleluia. Misericórdia me cobres, derramando graça em mim. Eu desconheço um outro amor assim. Aleluia! Glória a Deus. E ao meu respeito eu sei que só tens pensamentos de paz. Por teu sacrifício hoje posso andar sem olhar para trás. Eu não compreendo o tamanho que está sobre mim. Eu desconheço um outro amor assim. Que amor é esse? Graça incalculável. Não tem interesse, não quer nada em troca. Sua vontade é boa, perfeita e agradável. É boa, perfeita, agradável.
dia melhor, Senhor. Nas palmas das suas mãos, aleluia, oh aleluia, aleluia. Queremos, Senhor, continuar navegando nas ondas do Teu Espírito Santo, que nos leva para onde Ele quer. Deus, não queremos a nossa vontade, queremos somente a Tua, Senhor. Oh, grande Tu és, aleluia.
O que tinha em Pentecostes, o que tinha em Pentecostes, eu quero hoje aqui, eu quero hoje aqui. O que tinha em Pentecostes, o que tinha em Pentecostes, eu quero hoje aqui, eu quero hoje aqui. O que tinha em Pentecostes, o que tinha em Pentecostes, eu quero hoje aqui, eu quero hoje aqui. O que tinha em Pentecostes, o que tinha em Pentecostes, eu quero hoje aqui, eu quero hoje aqui. O que tinha em Pentecostes, o que tinha em Pentecostes, eu quero hoje aqui, eu quero hoje aqui. O que tinha em Pentecostes, o que tinha em Pentecostes, eu quero hoje aqui, eu quero hoje aqui. Igreja da Liberdade, você quer isso? Aleluia! Você está sabendo o que é que você está pedindo? O que você está declarando? Enchimento do Espírito Santo que você quer? É revestimento do céu que você quer? Então você vai declarar novamente isso, porque o Espírito Santo já está liberando aqui o seu poder e a sua unção. O Espírito Santo de Deus já está enchendo esse lugar aqui com a sua glória. Não fique distraído nesse momento. Comece a declarar aí. Comece a declarar em fé que você quer vivenciar essa experiência que é marcante na vida do cristão. Eu quero hoje aqui, eu quero hoje aqui. O que tinha em Pentecostes, sim, Senhor. O que tinha em Pentecostes, derrama sobre nós, ó Deus, o teu poder, a tua unção. Eu quero hoje aqui. Nós queremos receber do alto, Pai. Vai transbordar esse lugar aqui, ó Deus. Eu quero hoje aqui, eu quero hoje aqui. Nós queremos. Tinha em Pentecostes, a tua igreja deseja. Eu quero hoje aqui, eu quero hoje aqui. O que tinha em Pentecostes, o que tinha em Pentecostes, eu quero hoje aqui, eu quero hoje aqui. O que tinha em Pentecostes, o que tinha em Pentecostes, eu quero hoje aqui, eu quero hoje aqui. O que tinha em Pentecostes, o que tinha em Pentecostes, eu quero sobre mim, eu quero sobre mim. Aleluia! Oh Espírito Santo, glória ao teu nome. É isso que a tua igreja almeja, Deus. Oh, Deus. E nós sabemos que tu és o mesmo, Senhor. Que o mesmo Deus que fez, continua fazendo e fará mais e mais nas nossas vidas, Senhor. É assim que nós cremos, é assim que almejamos, é assim que queremos contemplar, Senhor, o teu poder e a manifestação da tua glória, Senhor. Em nome de Jesus, em nome de Jesus. Aleluia. Glória a Deus. Vai se sentando, dando glória a Deus aí, igreja. Glória a Deus por mais uma reunião, mais um encontro aqui na casa do Senhor. Nós estamos com o coração grato. Esse final de semana eu estive ministrando em Garanhuns. Sexta-feira à noite, sábado à tarde, sábado à noite. Foi pipoco do céu. O negócio foi forte, né? Deus fez maravilhas lá naquele lugar. E glória a Deus que hoje de manhã eu fui com a Elaine e nós saímos de lá bem cedo da manhã. Cheguei, só deu tempo de chegar em casa, trocar de roupa e sair correndo, que hoje era dia de compromisso, outros compromissos que eu tinha também. E vim beliscar alguma coisinha, nem almocei ainda agora, para poder estar aqui hoje à noite na casa do Senhor e ver vocês, porque o amor é forte, né? E aí a gente não pode passar um domingo sem ver os irmãos, né? E aí, queridos, eu queria também conhecer hoje à noite aqui quem está nos visitando pela primeira vez. Queria ter o prazer e a honra de lhe conhecer. Queria que você ficasse de pé. Você que está vindo pela primeira ou segunda vez aqui a esse lugar, tem ali duas pessoas. Eu queria que a igreja cumprimentasse. Alguém mais? Ali atrás tem uma irmã. Ali tem outra. Gente, vamos bater palma para os nossos visitantes. Em nome de Jesus, sejam muito bem-vindos. Em nome de Jesus, essa casa está de portas abertas, com coração aberto para receber você. E que alegria ter vocês aqui conosco. E nós queremos, antes de passar para o nosso próximo momento, deixar alguns avisos. Queria que os meninos já transmitissem aí os avisos.
E amanhã, queridas perfumadas, nós acharemos o quê? Minha gente, eu tô sentindo falta de umas irmãs, viu? É preciso eu fazer aquele esqueminha bem delicadozinho, que de vez em quando eu faço, eu entro no privado, né? E faço aquele convocação mesmo. Então, né, Josi? Vou começar a dizer pelo nome aqui. Então, quem tá faltando, venham amanhã, tá? Tem sido, assim, encontros maravilhosos, abençoados. Então, não deixe de participar. Amanhã eu tenho certeza que Deus tem algo especial para você, porque a gente sabe que não são apenas meros ensaios, mas é um momento que nós temos também de oração, de consagração. Os homens têm vindo também, os homens têm se reunido lá em cima, têm orado por nós, têm intercedido por essa igreja, e Deus também tem se revelado, se manifestado de uma forma muito linda também no meio deles, e eles também já se preparando para o congresso deles, que está em dezembro. Então, você se organize. Gente, se você não pegou panfleto ainda, se não pegou cartaz para o seu bairro, para a sua comunidade, pode pegar material com o Elen, distribua. A gente já está apenas um mês no nosso congresso. E nós vamos, em nome de Jesus, lotar aquele lugar. Nós vamos impactar mais uma vez a nossa cidade com o bom perfume de Cristo. Gente, são muitos os testemunhos. São grandes os feitos do Senhor ali. A gente tem escutado muitas histórias de restauração, de transformação. E a gente sabe que a preparação para uma festa dessa exige muito desgaste. Mas a gente sabe também que o nosso trabalho não é vão. Porque grande é a obra do Senhor na vida daquelas pessoas ali. Então a gente sabe e vê que tudo vale a pena em nome de Jesus. Então, como alguém colocou no grupo das perfumadas da semana, nós somos os anfitriões, né? E os anfitriões não chegam só para a festa. Também participa de todos os preparativos. E você faz parte dessa equipe, você faz parte desse povo que está na frente dessa festa. As pessoas imaginam, queridos, que é uma igreja imensa, uma igreja antiga, que promove esse encontro. E Deus usa as coisas pequenas para transformar em grandiosas, né? Então nós somos esses instrumentos de Deus, e você também é uma dessas. Então, se você ainda não se envolveu, se não se engajou, eu estou precisando de você, viu? Gostaria muito que você estivesse junto. As meninas, nesse final de semana, foram várias, foram umas 15 igrejas que vocês foram, né? Desde quinta, sexta, sábado. Grande foi aí a caravana das perfumadas, até para a Cruz do Espírito Santo, Guarabira, Cabedelo. Foi feita divulgação. Então, glória a Deus que as coisas estão caminhando sem necessariamente a pastora estar presente. E o Senhor levanta vocês mesmo, porque é com Ele, com vocês, que Ele quer contar. Tá bom? E nessa terça-feira, queridos, agora, nós vamos ter mais um culto em que será ministrado o tema Ele Vem. Será trabalhado na carta de Tessalonicenses. Então, tem sido, assim, terças-feiras maravilhosas. Eu tenho dito a vocês, graças a Deus, na última terça-feira tem um número bom de pessoas. Então, se você não ainda participou desses estudos e desses cultos, porque não são apenas estudos, a gente tem momento também de ministração. Então, venha também participar conosco, que você vai ver quanto que será um renovo na sua vida. E também, queridos, um último aviso. Cadê a galera Liberty? Peraí, vocês vão aprender com as pessoinhas aqui. Cadê as perfumadas? Irmão, peraí, né? Pronto, agora vocês aprenderam um pouquinho, né? Então, vamos lá. Cadê a galera Liberty? Ah, e tá certo. Então, esse aviso é pra vocês. Acontecerá aí no próximo final de semana o congresso Inconformados. E nós vamos estar lá, viu? O pastor e a pastora, né? A gente é jovenzinho, né, meu filho? Um jovenzinho de 50 anos. Então, eu não vou dizer não, né, minha não, né? Não precisa. Então, queridos, nós vamos estar lá. Vai estar o pastor Vinícius Mota e o pastor Léo Matos. Vinícius Motas é da Igreja Videira, né? Uma grande igreja. Gente, eles têm
muitas experiências a estar compartilhando conosco de uma grande igreja em Goiás, uma igreja que tem experimentado um crescimento extraordinário. Então, assim, olha, vai ser muito top. Eu tenho certeza que você será tremendamente ministrado nesses dias. Pastor Léo também, Léo Matos, vem também de uma igreja de expressão. E eu tenho certeza que coisas grandiosas esses homens de Deus terão para partilhar, para ministrar os nossos corações. Então não fica de fora, vai ser na igreja de Intermares, né? Na igreja Batista de Intermares. Sábado não vai ter culto aqui, vai ser lá o culto, atenção. Sábado todos os jovens da Liberdade e aqueles também que estão inseridos, mesmo casados, mas que estão sempre presentes aqui nos cultos da juventude. Então, sábado, as reuniões acontecerão, então, lá na Igreja Batista de Intermares, tá bom? Então, são esses os avisos. E já começa quinta-feira, tá? O congresso, quinta, sexta e sábado. Só que enfatizando sábado, porque costumeiramente nós nos reunimos aqui. Mas nesse próximo sábado, de forma excepcional, vai ser lá, então, em Intermares. Gente, espera aí, pastor Noel, só uma dica. Hashtag dica. Gente, olha, lugar novo, né? Gente misturada e cadê o solteiro? É uma dica para vocês. Se eu fosse você, eu não perdi essa oportunidade. Crente reunido, solteiro, jovenzinho. Meu amigo, eu, na idade de vocês, não perdia uma, tava dentro. A graça e a paz, amados, amém? Chegou o nosso momento do ofertório, amém? Glória a Deus, nós vamos ofertar ao Senhor com alegria, do nosso coração, com fé. E a palavra de Deus para esse momento nos diz, em 2 Coríntios capítulo 8, verso 10 até o 12, diz assim a palavra de Deus. Este, Paulo falando, este é o meu conselho. Convém que vocês contribuam, já que desde o ano passado vocês foram os primeiros não somente a contribuir, mas também a propor esse plano. Agora completem a obra para que a forte disposição de realizá-la seja igualada pelo zelo em concluí-la, de acordo com os bens que você ou que vocês possuem. Verso 12. Porque se há prontidão, a contribuição é aceitável, de acordo com aquilo que alguém tem e não de acordo com o que não tem. Então nós devemos contribuir, queridos, com o coração aberto, com a prontidão do nosso coração e de acordo com aquilo que nós temos, é claro. Então nós devemos contribuir com alegria, com amor e com fé na obra do Senhor. Vamos orar a Deus e temos aqui a maquineta para quem também deseja colocar no cartão e vamos contribuir com alegria. Vamos convidar todos a se colocar em pé, vamos orar ao Senhor e logo em seguida estaremos participando deste momento de culto, de adoração ao Senhor também, com os nossos dízimos e ofertas. Deus querido, Pai amado, muito obrigado, Senhor, porque até aqui o Senhor tem nos ajudado, tem nos abençoado e tem feito com que nós possamos cada dia mais amar a Ti, a Tua obra, o Teu reino aqui na terra. Ele deve ser realizado por nós mesmos, porque assim Tu permites, ó Pai, a cada dia. Pai amado, muito obrigado por este momento de ofertar, de dizimar. Ó Deus, que cada um contribua com alegria, com fé, com amor. E que nós possamos, ó Deus, ver o Teu reino crescer cada dia mais para a honra e glória do Teu santo nome. Abençoa aqueles que não poderão contribuir, Senhor. Se precisa de emprego, abre essa porta de emprego para essas pessoas em nome de Jesus. E abençoa cada um que vai contribuir, para que contribua, ó Deus, de acordo a o que está colocado em seu coração, Senhor. Em nome de Jesus nós colocamos as nossas vidas perante Ti nesta noite, em nome de Jesus. Amém. Glória a Deus. Vamos louvar ao Senhor com alegria, com júbilo. Aleluia. Agora sei que o Senhor
Ele se move no céu com sua destra fiel. Agora eu sei que o Senhor está no seu povo. Ele se move no céu com sua destra fiel. Uns confiam em carros, outros confiam na força de suas mãos. Uns confiam em cavalos, mas eu te amo e eu te quero. Eu celebrarei a glória do rei. Sei que o Senhor está no seu povo. Ele se move no céu com sua destra fiel. Agora eu sei que o Senhor está no seu povo. Ele se move no céu com sua destra fiel. Uns confiam em carros, outros confiam na força de suas mãos. Uns confiam em cavalos, mas eu te amo e eu te quero. Eu celebrarei a glória do rei. Eu celebrarei a glória do rei. Eles se curvam e caem diante de ti. Eu me levanto e fico de pé. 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 A glória do rei. Eu celebrarei a glória do rei. Eu celebrarei a glória do rei. Eu celebrarei a glória do rei. Oh, aleluia. Glória a Deus. Pronto. Pode sentar. Os outros já estavam sentados, assim, eu olhando aqui de cima, os irmãos assim, ó, tinham sentado assim, ó. Celebrar o quê, meu Deus? O que eu vou celebrar? Não gosto nem desse hino. Vou celebrar o quê? Celebre a vida, celebre a salvação, celebre a graça. Eu estou celebrando porque eu estou aqui hoje sem dor, eu passei o dia com dor hoje. Então por isso que até um reguezinho de leve saiu. Irmão, não, olha, não cessa de celebrar, de agradecer, de ser grato, de louvar, de engrandecer, de abrir um sorriso, porque às vezes você vai querer abrir esse sorriso e não vai conseguir. Às vezes você vai querer ficar de pé e não vai conseguir. Portanto, agora, enquanto as suas pernas têm força, levante-se, louve, adore, celebre, ajoelhe, sabe, pule, cante, dance, seja discípulo da Racilba. Glória a Jesus. Vamos apresentar essa bebezinha, venha cá, família. A mãe é Nádia Stephanie Soares da Costa, é isso? Você? Tá bom, Deus abençoe. E a vovó? Vovó, fique mais perto.
a sair na internet, no mundo todo, não é? E nós vamos apresentar então Sofia Vincent Soares. Nome chique. Sofia está aqui, bonitinha, rosadinha. Amém. Eu gostaria que todos, se você não puder, fique sentado. Se você estiver engembrado, né? Estiver com problema, fique sentado. Estiver engembradinho como eu, às vezes estou ali sentadinho. Aí se puder, fique de pé, em nome de Jesus. Estenda a sua mão para cá agora. A Sofia ainda não entende, mas como a mãe já está profetizando aqui, nós vamos profetizar para a vida dela. E diga assim comigo: Sofia, você será uma serva do Senhor, uma criança abençoada, uma adolescente cheia do Espírito Santo, uma jovem que vai proclamar a glória do Senhor. Por onde você passar, o Senhor será conhecido através da sua vida e do seu testemunho. Em nome de Jesus. Vamos orar? Senhor, nós te agradecemos por essa família que está hoje aqui presente, apresentando Sofia. Ó Deus, assim como o Senhor foi apresentado no templo, nós apresentamos essa garotinha e te pedimos, Senhor, vem sobre a vida dela com poder e graça. Dá sabedoria à sua mamãe para criá-la, Senhor, no temor da tua palavra. Ó Deus, e que ela cresça em graça, em estatura, em conhecimento do Senhor, Pai. E que seja relevante diante dos homens na terra, mas que muito mais ainda, e já é, o nome seja conhecido no céu, para a glória do teu nome. Assim nós apresentamos essa criança em nome de Jesus, e todos dizem, dá um aplauso para Sofia aí em nome de Jesus. Pode sentar, queridos, muito obrigado. Obrigado, família, Deus abençoe. Sejam sempre bem-vindos. A nós é um prazer e uma alegria apresentar vocês. Glória a Deus. Suzy está oferecendo o culto em ações de graça, também pela sua cura. Cadê a irmã Suzy? Levanta a mão assim, irmã Suzy. Glória a Deus pela tua vida. Glória a Deus, não foi achado mais nada, não foi? Glória ao nome do Senhor. Glória ao nome do Senhor. Somente a Ele, toda honra, toda glória. Aleluia, Jesus. É mistério. Misericórdia. Filhos agora só espirituais. Só espirituais. Venha, pastora. Você vai apresentar a pastora, chamar a pastora. Glória a Deus. Prazer e uma alegria, irmãos. E enquanto estávamos orando no ofertório, estávamos orando para que Deus faça mais uma vez esse mês. Todo mês aqui é um desafio. Senhor, dobra o milagre financeiro. Dobra o milagre financeiro. O nosso aluguel agora aumentou 10%, 10,6%. Então nós estamos pagando um aluguel mais alto. Se você quiser saber o valor, me pergunta que no final do culto eu lhe digo. Então é um desafio, irmãos. É um desafio grande, mas nós cremos que Deus vai suprir até o final do mês de outubro, para a honra e glória do nome do Senhor, o orçamento dessa igreja. Como eu comecei, vou terminar. Glória a Deus. Queridos, eu tenho o maior prazer e alegria de nessa noite chamar aqui para ministrar nessa noite conosco e trazer uma palavra do céu para os nossos corações. A pastora querida e amada, que veio lá do Rio para estar aqui comigo nesse final de semana. Queria que ela viesse aqui, a pastora Ana Batista. Queria que vocês recebessem com um salve de palmas. Para ela sentir o nosso carinho e o nosso amor por ela. E eu creio que o Senhor vai usar ela de uma forma extraordinária nessa noite. E nós vamos sair daqui flutuando, em nome de Jesus. Antes de passar para ela, um detalhe que eu esqueci de dizer para vocês. Amanhã, no ensaio do coral, vai ter manto. Então, se você gosta de manto, amanhã a música vai ser daquelas. Então, se prepara, venha bem confortável, venha de chinelo, viu? Que eu aconselho, né, Nanice? E você vai ver o que, é que vai acontecer aqui. Se você quiser saber, se você quiser sentir, então esteja aqui amanhã. Porque grandes coisas, esse lugar que vai se estremecer na terra, em nome de Jesus. Grande vai ser na terra. Gente, eu tô vendo aqui alguns rostinhos que estavam meio que sumidos na igreja. Olha, a gente tá aqui no canto, mas eu tô de oi. Nada fica oculto aos oi da pastora, né? Alguns aqui já sabem dessa frase. Que tem umas que falta, aí eu só passo mensagenzinha assim, dois oi. E eu tô de oi também. Eu tô tão feliz por estar vendo aqui alguns que estavam meio que sumidinhos. Tô olhando assim. E tá hoje aqui, a gente ama vocês. E a gente sente falta quando alguns se ausentam, mas glória a Deus que hoje você está aqui conosco
né? Às vezes na correria que a gente tem passado, mas às vezes hoje não dá tempo de passar algumas mensagens, mas temos tentado. Tem um bocado de mamãe que teve menino, que já está aí algumas semanas ausentes, mas eu creio que em breve esse berçário vai estar cheio, as mamães vão estar aqui, os papais. Teve... Cada semana tem um menino, né? Nascendo. Sabe o que é isso? É vida, é ministração de vida, de cura nessa igreja. Porque o pastor dessa igreja vai batizar esse menino todo que está nascendo. Então, para mim, isso é simplesmente sinal do céu para que realmente essa cura seja concretizada na terra, né? Não, amiga, em nome de Jesus, vai. Pronto, apoio vai que é tua. Dá lugar nesse lugar, em nome de Jesus. Deus abençoe. Aleluia. Graça e paz, Igreja do Avivamento, amém? Eu preciso expressar a minha alegria, que não dá nem para esconder, de estar aqui com vocês mais uma vez. Já considero minha igreja também. Meu esposo não conhece vocês, mas já ama, de tanto que a gente fala, né? E eles conversam. E eu trago um abraço da comunidade cristã Betesda, em Itaguaí, no Rio de Janeiro. Não só da igreja, mas do meu esposo também, do meu filho, para vocês. É uma alegria estar aqui. E quando ela falou acerca de vida, e hoje de manhã eu estava falando sobre isso, sobre expansão de vida. E quando eu cheguei aqui, eu vim com uma palavra no coração e o Senhor mudou a palavra ali. Eu falei para ela: ai, amiga, o Senhor mudou a palavra. Ela: amém. E eu quero falar nessa noite sobre... A gente ouve muito acerca de os sonhos de Deus, entrando no tempo de Deus. Mas e quando o tempo de Deus chega? E é sobre isso que eu quero falar nessa noite. Eu quero que você repita comigo assim: o tempo de Deus chegou. Eu acho que você não entendeu. Eu creio com todas as minhas forças, meu pastor, pastora, mamãe Racil, coisa linda, me acompanhou ontem, obrigada. Eu tenho agora um pai e uma mãe, né? São pais e mães de muitos, né? De multidões. E eu creio nisso. O tempo de Deus chegou, amém? Nós falamos muito sobre entrar no tempo, mas eu quero falar sobre realização. Quando eu cheguei aqui, o Senhor falou assim: não, minha filha, o tempo de Deus chegou para essa igreja. O tempo de Deus chegou para a tua história, amém? Você pode dizer isso: o tempo de Deus chegou para a minha história? Eu não sei se vocês perceberam, mas eu estou um pouco, estou rouca, estou afônica. Mas a amiga, ela não vê defeito, né? Ah, você tem que cantar. Eu até quero agradecer o meu querido aqui por ter escutado as canções. Mas eu vou cantar uma canção que dá para cantar. Então dá para levar um pouquinho. E é uma canção que fala exatamente acerca disso. Sobre sobreviver para viver o tempo de Deus. Amém? Você chegou até aqui. Você sobreviveu. Nós estamos no mês de outubro, chegando em novembro. E só Deus sabe o que você já suportou, o que você já trabalhou a sua mente, o que você já ativou a tua mente para continuar acreditando nos milagres. Eu quero dizer para você que o ano ainda não acabou. Deus já está trazendo, Deus já está fazendo, e o tempo dele chegou na sua vida. Se eu fosse você, fazia assim, ó: graças a Deus, porque Ele ouviu a tua oração. Muitos entraram aqui querendo uma resposta. Muitos entraram aqui querendo uma direção. Deus está trazendo nessa noite. Até aqui eu cheguei, pelos vales passei, eu sorri, eu chorei, eu perdi, eu ganhei. Até aqui eu cheguei, e o que houver lá na frente, eu nem quero pensar, pois chegando o momento, sei que terei forças para lutar. Ela é assim mesmo.
Olha só. Nessa estrada da vida, muito me machuquei, mas curei as feridas olhando para a cruz do nosso Senhor. Quantos creem nisso? Mas num dia tão lindo chegou na tua vida esse dia, amém? Essa dor cessará, eu verei o meu rei, eu lhe direi, até aqui eu cheguei. Professora de canto, eu sei que eu não posso forçar. Vamos ver se vocês conseguem. Não vou parar, que eu quero que você cante. Não vou parar. Eu vou chegar. Coisa linda, olha isso. Não desistirei. Até aqui. Deu o seu melhor. Tá lindo, vai. Aleluia. Diga pra alguém, eu não vou parar. Diga, eu tenho que te dar essa notícia, eu não vou parar. Até aqui eu cheguei. Abra sua Bíblia em Gênesis capítulo 21. Obrigada, meus amores. Vocês são uma bênção, viu? Vocês são uma bênção. Muito obrigada. Gênesis 21, do 1 ao 8. Um texto bem conhecido. Repita comigo: quando o tempo de Deus chega. Mais uma vez, quando o tempo de Deus chega. Você vai passar essa semana declarando isso. Quando o tempo de Deus chega. Amém? Diz a palavra do Senhor. E o Senhor visitou Sara, como ele dissera. E fez o Senhor a Sara como ele tinha falado. O tecladista pode ficar à vontade, tá? Na unção e no poder aí. Pois Sara concebeu e gerou um filho que lhe nasceu, que Sara lhe concebeu Isaque. E Abraão circuncidou seu filho Isaque, sendo ele de 8 dias de idade, como Deus lhe ordenara. Abraão era de idade de 100 anos, diga 100 anos. Quando seu filho Isaque lhe nasceu,
E Sara disse: Deus me fez rir, de modo que todos os que ouvirem irão rir comigo. Eu já quero declarar sobre a tua vida. Eu já quero declarar isso que está dizendo aqui, essa palavra profética. Todos que ouvirem o que Deus vai fazer na sua vida irão sorrir juntamente contigo. Amém? Tem muita gente que vai sorrir com o que Deus vai fazer na sua vida, porque chegou o tempo de sorrir. Amém? E nós precisamos aprender a ativar a nossa mente, a acreditar que coisas boas acontecem para aqueles que creem. Amém? Coisas boas acontecem para aqueles que chegaram até aqui. Diga: eu cheguei até aqui. Amém. E no verso 7, e ela disse: quem teria... Amém. Glória a Deus. Ela disse: quem teria dito a Abraão que Sara daria de mamar filhos, pois eu lhe dei um filho em sua velhice. E o menino cresceu e foi desmamado. E Abraão fez um grande banquete no mesmo dia em que Isaac foi desmamado. Deus deu uma promessa para Abraão e Sara. Deus disse a Abraão, você sabe disso, que ele seria pai de multidões. Mas entre a promessa e o cumprimento da promessa, existe algo chamado espaço temporal. Na vida de Sara e Abraão, esse espaço de tempo durou 25 anos. E se eles já eram idosos naquela época, imagine 25 anos depois. Seria de fato improvável. Quando eles receberam a promessa, eles já eram de idade avançada. Improvável de gerar, improvável de conceber. Como seres humanos, nós entendemos que nós temos um prazo de validade, não é assim? Nós temos condições, limitações, mas servimos a um Deus que é dono do tempo. Servimos a um Deus que não só é dono do tempo, mas um Deus que trabalha na eternidade e nos faz romper barreiras e limites, que não se prende ao tempo, que não se prende ao espaço, mas quer trazer esse tempo sobre as nossas vidas. Você acredita? Declare: eu creio. Eu acredito que quando o tempo de Deus chega, Ele usa coisas, Ele usa situações, Ele usa pessoas para nos abençoar. As coisas começam a acontecer sem esforço, porque Deus viu, Deus olhou, Deus sabe da tua história, Deus sabe tudo que você passou, Ele conhece o teu coração, Ele sabe o limite da nossa força, sabe que como humanos dependemos do tempo, mas entende que se Ele prometeu, Ele vai cumprir. Não há nada que mude isso, porque Ele é imutável. E se Ele liberou uma palavra sobre a sua vida, acredite, vai se cumprir. Quando Deus nos dá uma palavra acerca de gerar, acerca de conceber, acerca de improbabilidade, Ele está dizendo que está trazendo vida aos teus sonhos, vida ao teu corpo, vida aos projetos de Deus, vida à tua história. Uma vida que está parada, sem fluxo, uma vida que está paralisada, sem viver, começa a receber vida de Deus, começa a receber um tempo novo. E eu acredito que todos nós que estamos debaixo dessa palavra nessa noite, vai respirar o ar da vitória. Amém? Vida de Deus está chegando. Tempo de Deus está chegando. E como filhos de Deus, nós precisamos aprender a fazer a leitura do tempo. Que tempo estamos vivendo?
Embora nós estamos vivendo anos de crise, eu acredito que no tempo da crise Deus nos sustenta e nos faz prosperar. Embora estejamos vivendo tempos difíceis de mudanças, tempos de transição, aquilo que Deus prometeu para você permanece imutável. E ainda que esteja um caos estabelecido por fora, por dentro Deus está movendo no teu coração para dizer: eu estou no controle de tudo, eu não te disse nada contrário ainda, fica na palavra que eu te dei. Deus mandou você retroceder? Deus falou para você desistir? Deus disse: se tranca no quarto? Não. Deus está dizendo: o meu tempo chegou na sua vida. Então, quando nós trazemos uma palavra de vida, uma palavra de gerar, uma palavra que fala sobre conceber, se prepare, porque tem um milagre sendo gerado na tua direção. Amém? Quantos creem nisso? Diga: eu creio. Mas como saber que o tempo de Deus chegou na minha vida? Pastora, como entender isso? Como tomar posse disso? Existem sinais, diga: sinais. E esses sinais, eles podem estar nas pessoas que nós temos acesso. Esses sinais, eles podem estar nos ambientes que nós frequentamos. E esse sinal está aqui nessa noite. Deus te trouxe aqui para te dizer que chegou o tempo dele na sua vida, amém? E a primeira verdade que eu entendo: quando o tempo de Deus chega, eu estou melhor do que antes. Você pode repetir? Quando o tempo de Deus chega? Fala bem alto. Quando o tempo de Deus chega, eu estou melhor do que antes. Como assim? Mais maduro, mais fortalecido, mais experiente. Quando o tempo de Deus chega, nós recebemos uma palavra profética. E eu disse que entre receber a palavra profética e o cumprimento da promessa, existem coisas que vão ativar minha fé ou não. Algumas coisas começam a acontecer, parece que tudo começa a complicar. Nós começamos a ser desafiados na nossa mente. Deus, será que eu vou chegar? Deus, será que esse milagre vai acontecer? Será que essa porta vai se abrir? Será que de fato eu vou viver uma novidade de vida? Mas a verdade é que quando você recebeu a promessa, você ainda não tinha passado por algumas coisas. Você ainda não tinha sido experimentado no deserto. Você ainda não tinha sido experimentado em algumas situações limites. E quando Paulo declara assim: olha, essa leve e momentânea tribulação vai passar. E quem está na prova pensa assim: leve, momentânea. E fica bonito o texto, porque diz que produz paciência e produz perseverança. Sabe por quê? E aí o Espírito Santo me trouxe uma revelação acerca disso. Por que leve e momentânea tribulação? Porque não vai se comparar com o tempo da glória de Deus. Sabe por quê? Porque embora esteja difícil, Deus está dizendo: eu estou te preparando para viver coisas maiores. É leve e momentânea porque você terá outros desafios. E quando você olhar para esse que você está vivendo, para esse que você está passando, você vai ver que você suportou. Você vai ver que você passou. E tem outros desafios maiores, porque você chegou no tempo de Deus. Entenda uma coisa. A palavra do Senhor diz Romanos, em Romanos 5, 3 e 4, você não precisa abrir. Mas não somente isso, como também nos gloriamos nas tribulações, porque aprendemos que a tribulação produz, a perseverança produz, eu gosto dessa versão, caráter aprovado. E o caráter aprovado produz confiança. Deus está provando, Deus está movendo, porque quando o tempo de Deus chega, eu estou melhor do que antes, mais fortalecido. Erga suas mãos onde você estiver e receba a força de Deus. Hoje a coragem entra dentro do teu coração. Hoje a gana para viver volta. Hoje Deus tira todo o cansaço da espera, e Ele está te dando uma notícia: o meu tempo chegou na sua vida. Levanta a tua cabeça. Você vai sair daqui de cabeça erguida. Você vai sair daqui se sentindo revigorado. Amém? E eu me lembro de Caleb. Caleb recebeu uma promessa.
Olha, quando nós possuímos a terra, um pedaço de terra vai ser teu. 45 anos se passaram, diga, 45 anos se passaram. E eu quero profetizar sobre a tua vida vigor. Eu quero profetizar sobre a tua vida persistência, saúde, porque Deus prometeu, Ele vai cumprir. Você verá os sonhos de Deus se cumprirem na sua vida. Mas você tem que se apegar àquilo que os olhos não viram, os ouvidos não ouviram, nem jamais penetrou no coração do homem. Mas você sabe, porque Deus falou para você. Ninguém do teu lado precisa entender. Nem sempre você vai ter aquela pessoa que acredita contigo. Mas Deus falou com você. Fica na palavra que Ele te disse. A palavra vai dizer que quando houve a posse da terra, é tão lindo. Caleb disse: olha aqui, Josué, você lembra? Por intermédio do Senhor, Moisés disse que eu possuiria um pedaço dessa terra. Me dá a terra que Deus me prometeu. E tem mais, eu tenho 85 anos, mas eu estou com vigor, o mesmo vigor de 45 anos atrás. Eu sou um garotão. Eu ainda consigo até entrar lá e destruir os anaquins, os gigantes. Se for preciso, eu entro lá. Eu quero dizer para você, erga suas mãos aonde você estiver. Deus vai conservar o teu vigor. Porque muitos desfalecem quando o tempo de Deus chega. Levanta a tua cabeça. Não é para desfalecer agora. Eu sei que eu não estou aqui à toa, não vim aqui à toa, com uma certa dificuldade de falar hoje, mas tentando dar o meu melhor, para dizer para você que o tempo de Deus chegou, para dizer para você que a tua história não está perdida nesse enredo chamado terra. Deus continua no controle de tudo, e os olhos do Senhor passam hoje sobre a Igreja Batista da Liberdade, essa igreja linda, encontrando um coração quebrantado e humilde, porque ainda é esse tipo de gente que move o coração de Deus. Ainda é esse coração quebrantado. Deus não mudou as formas dele de agir, mas um coração quebrantado e humilde continua atraindo o olhar de Deus. É onde nós temos aqui corações quebrantados e humildes. Quantos podem levantar suas mãos e adorar o Senhor por alguns momentos? Aleluia. E é interessante notar que quando Sara ouviu acerca da sua gestação, ela caçoou, ela debochou, ela porque ela olhou para as suas debilidades. Eu quero dizer para você que Deus pega as suas debilidades e transforma em habilidade. Eu quero dizer que Deus não está preocupado com os recursos que você não tem, com a saúde que você não tem, com a sabedoria que você não tem, mas Ele continua procurando o coração que está disponível para que Ele possa escrever milagres. Você não vai precisar dizer quem você é da carteirada, porque a palavra do Senhor diz: eu sou tua carta viva, eu não preciso de apresentação. Porque você está cheio de Deus. Os milagres que Ele vai escrever em você, vai dizer quem você é, vai falar por você. Sara riu, Sara caçoou. E esse tempo de espera da promessa, desse tempo chegar na vida de Sara, foi discipulado, foi tratamento. Ela precisava entender: Deus continua sendo o mesmo. Olhe para alguém e diga: Deus não mudou, Ele continua sendo o mesmo que faz milagres extraordinários. E se Deus não disse nada ainda sobre essa nova fase que você está passando, fique na primeira palavra que Ele liberou. Ele disse que iria fazer e Ele vai fazer. O meu Deus é soberano, o meu Deus é poderoso, Ele é o Senhor de todas as coisas. Ele não brinca com a fé de ninguém, Ele não brinca com o emocional de ninguém. E se Ele disse que vai fazer, Ele vai fazer. Acredito em Deus. Acredito nas coisas inescrutáveis que Ele faz. E eu quero ativar sua mente aqui, que Ele está procurando gente para acreditar no absurdo, no inusitado, no extraordinário, no improvável. Qual é a probabilidade, pastora? Nula. Qual é a probabilidade? Nenhuma. Ele vai fazer o improvável, não é o que você está esperando. Ele vai fazer o improvável, não é aquilo que você tem conhecimento humano.
Deus quer mexer mesmo com a sua mente, Deus quer mexer com a sua estrutura, Deus quer mexer com o seu intelecto, com a sua lógica. E foi isso que Deus fez com Sara. Ele tratou dela. Ele tratou. Ela foi confrontada, corrigida, humilhada e experimentada. Quantas coisas aconteceram? E quando ela tentou dar um jeitinho, dizendo: olha, tem aqui Agar, vai que essa promessa aí é entre ti e a minha serva. Deus disse: nunca foi. O milagre que vai acontecer já está dentro de você. A tua descendência virá de você e de Sara, não vai ser de outra pessoa. Deus está dizendo: o que eu estou gerando está dentro de você, é de você, já está no seu DNA. Aleluia. Alguém que pode glorificar o Senhor nessa noite? Ela tentou dar um jeitinho, tentou burlar. Deixa eu falar uma coisa para você: não vai ser do teu jeito, vai ser do jeito de Deus. Se Deus, se você pensa ao teu respeito algo grandioso, isso é muito bom. Porque Deus, ele não tem pacto com mediocridade. Deus, ele gosta de mentes elásticas, cérebros que conseguem expandir. E hoje ele vai esticar o teu cérebro para você entender em coisas, entender coisas absurdas que ele quer fazer na sua vida. É tão tremendo, é tão maravilhoso que a gente não consegue mensurar. Eu quero dizer, é isso mesmo que ele quer deixar você assim, ó. Ah. Se lembra do maná? A palavra maná significa o quê? O que é isso? O que é isso? Pois é, mas todo dia, na mesma hora, descia do céu. Todo dia. E quando Deus falou assim: agora chega de maná, vocês vão viver em novidade de vida, vocês entraram na terra. Da mesma forma, Deus supriu, mas colocou sobre nós a responsabilidade de produzir algo novo. Eu quero dizer para você: toda semente depositada em nós tem potencial para dar frutos. O milagre que você precisa já está dentro de você. Ele está gerando. O tempo de Deus chegou. E se você olhar na perspectiva humana, se você olhar pela lógica, se você olhar nesse tempo atual, você vai dizer: mas que tempo é esse? Mas se você olhar na perspectiva de Deus, você vai entender que está vivo. E se você está vivo, há um milagre a caminho. Amém? Diga: eu creio. E aí, quando o improvável vai acontecer, é interessante que as coisas parecem que começam a ficar mais difícil. Para o improvável acontecer, ele começa a provar aquilo que está dentro de você. E ele começa a te moldar para a promessa. As coisas começam a apertar. Ele tira costumes, ele muda hábitos, ele te confronta, tira pessoas da sua vida, coloca pessoas na sua vida. E a sensação que você tem é que as coisas estão ficando cada vez mais difícil. Sabe por quê? Porque ele tira as tuas dependências. Ele tira tudo que dizia sim para você. Ele tira toda a probabilidade. Ele tira toda a noção do concreto. E as coisas começam a ficar abstratas. Porque ele quer ativar a sua mente para acreditar que o que ele vai fazer, eu não vou... Gente, é muito forte isso. Eu queria que você conseguisse alcançar no espírito o que eu quero dizer. E eu vou profetizar agora que a tua mente seja aguçada no sobrenatural agora. Porque só pode entender isso que eu vou falar de maneira sobrenatural. Realmente não dá para entender no natural. Eu quero que os teus ouvidos se abram no reino do Espírito, no sobrenatural. Que os teus ouvidos sejam aguçados agora no sobrenatural. Para que o Espírito Santo diga para você o que é isso. O que Deus quer fazer é tirar da probabilidade para fazer algo improvável. Algo que humanamente não aconteceria. E quando ele fala o que eu vou fazer, você não vai olhar na vida de alguém e falar assim: eu vou fazer da mesma forma. Não é isso. O que Deus está dizendo é que ele vai trazer uma novidade, algo novo. O que Deus está dizendo é que ele vai fazer na sua vida o que não fez na minha. Então você não vai ter referência. Entenda. Você não vai ter referência, porque aquilo que é novo, aquilo que é feito por Deus é bara. O que que é bara? O verbo bara, lá em Gênesis capítulo 1, haja. O haja de Deus, e bara significa criar do que nunca houve. Aleluia.
Eu não sei se você está entendendo, eu estou aqui. Aleluia. O que Deus está dizendo é que Ele vai trazer à existência algumas coisas, algumas situações, só porque o tempo dEle chegou na tua história. Então você não vai ver mesmo. Não vai ter alguém que acredite. Vai ter alguém até que acredita porque te ama. Vai lá, é tudo bem, eu acredito. Mas Bara é criado o que nunca existiu. É criado aquilo que nunca houve. É a voz de Deus encontrando espaços no teu corpo, no teu cérebro, no teu córtex cerebral, nos teus neurônios, enviando a mensagem certa, dizendo: é improvável, mas eu estou fazendo. É impossível, mas eu estou fazendo. É algo novo. Quantos podem só abrir? Toca aí o que você está tocando, que tá uma unção tremenda aqui. Aumenta esse som. Eu quero só que você abra os braços, feche os seus olhos e receba, Bara, o haja. Receba a novidade, o novo tempo de Deus chegou, o novo tempo de Deus chegou, o novo tempo de Deus. Aumenta aqui o retorno para mim, por favor. O novo tempo, o novo. Abra suas mãos como alguém que vai receber. Novo, novo. Oh, o seu olho não viu. O retorno para mim, por favor. O seu olho não viu. O seu ouvido não ouviu nada igual. E quando você contar, entenda. E por que milagre não se explica? Porque você nunca ouviu. Você nunca viu isso acontecer. Ele está atrás de pessoas que acreditam nessa noite. Obrigada. Ele está atrás de pessoas com coração quebrantado e humilde para escrever uma nova história. Isso é novo. Não é dar um jeitinho, entende? Por isso foi tratamento na vida de Sara. Não é dar um jeitinho. Não é tentar consertar. Não, o que Deus está fazendo hoje não é renovo. Não, é novo. Não é pegar o que está estragado e consertar. Não, é algo novo. É uma história nova. É uma porta nova. É uma saúde nova. São neurônios novos. Células novas. Porque você pode ter o DNA fisiológico, mas você tem o DNA de Deus. E é esse DNA que determina onde você vai chegar. Até aqui eu cheguei. Você está entendendo? É disso que eu estou falando. E você só consegue entender se a tua mente estiver aguçada no sobrenatural, no reino do Espírito. E porque Ele está aqui soprando, soprando nos teus ouvidos, filho, filha, sou atrás de alguém que acredita no meu sopro, no meu tempo, nos milagres. E por quê? Por quê? Porque Jesus chegava em alguns lugares e não conseguia fazer. Porque muitos não estavam com a sua mente ativada para crer. O que eu quero dizer é que Deus escolheu Batista da Liberdade para escrever os seus milagres. Batista da Liberdade, para sair homens e mulheres daqui que vão impactar a sociedade. Milagres ambulantes andando sobre a terra. Homens e mulheres de Deus que vão reconhecer que foi Deus quem fez isso. Homens que vão reconhecer, não, de fato, os ouvidos não ouviram uma história assim. Os meus olhos não alcançaram. Nunca poderia imaginar que eu estaria aqui para falar para você isso. Mas Deus soprou Bara. Deus soprou o improvável. E quando me perguntam, eu não sei dizer porque eu estou aqui. Mas eu sei que é uma força maior do que homens, maior do que reis, que diz: eu sou o teu Deus, e o meu tempo chegou na tua história.
Quantos podem receber? Quantos podem glorificar o Senhor? Ele quer provar as tuas dependências nessa noite. E aí as coisas começam a se confundir. Ele nos prova na saúde. Tu pensa assim: meu Deus, eu vou morrer e essa porta não vai se abrir. Eu vou morrer e não verei a promessa. Eu quero dizer, calma. O tempo de Deus chegou na tua vida e é hoje. Quantos podem erguer as suas mãos? Deuteronômio capítulo 8, 2. Feche os seus olhos. Eu quero que você ouça, que você aguce só os teus ouvidos. Então por isso feche os seus olhos. Trazei sempre viva a tua memória a maneira como Iavé, o teu Deus, te conduziu por todo o caminho no deserto durante esses 40 anos, para te tornar humilde, para provar o teu coração e saber o que tinha dentro dele, a fim de que exteriorizasse todas as intenções do teu coração, se estavas decidido a obedecer aos meus mandamentos ou não. Ele te humilhou, ele te fez que sentisse fome e te alimentou com o maná, que nem tu, nem teus pais conheciam, para te mostrar que o ser humano não vive apenas de pão, mas de toda a palavra. Deixa eu dizer uma coisa: o que vai te fazer viver é essa palavra. O que vai te manter de pé é essa palavra. O que vai te manter vivo é essa palavra. É por causa dessa palavra que você está aqui. Palavra de vida sobre a tua vida. A segunda verdade que eu quero compartilhar com você: quando o tempo de Deus chega, eu entendo que o problema nunca foi a espera ou Deus tardar em cumpri-la, mas o estado em que eu estava quando recebi a promessa. Diga: o problema nunca foi o tempo, nunca foi a espera, mas o estado que eu estava. Deus podia fazer acontecer, né, pai, no mesmo dia na vida de Sara, não podia? Hein, mamãe Racilba, não podia? Pastores, não podia? No mesmo dia ele poderia fazer acontecer, ele poderia resolver o teu problema agora. Você recebeu uma palavra profética, mas em que estado você estava? Eu quero dizer que Deus quer te levar para um estado de glória. Eu quero dizer que Deus quer te levar para um estado aonde você vai olhar para pessoas e elas vão dizer assim: eu creio, eu já entendi, eu creio. Deus vai escrever milagres na sua vida e as pessoas vão olhar: eu quero esse Deus. Sabe por quê? Porque as pessoas estão cansadas de blá blá blá. As pessoas querem gente de verdade, querem milagres ambulantes, querem ver. E Deus escolheu a tua vida nessa noite para escrever. Quantos podem abrir assim, olha, os seus braços, dizendo: Deus, escreve, porque eu sou a tua carta viva. E ninguém vai precisar dizer meu nome, ninguém vai precisar dizer meu título, mas a história que Deus está escrevendo, vai após mim e diz quem eu sou. Dói, dói muito, porque os milagres acontecem nos momentos mais terríveis. São construídos no altar de adoração. O altar de adoração gera milagres. Enquanto eles estavam aqui adorando, Deus estava procurando corações. Quero fazer, quero tocar, quero levantar, quero curar, quero mover. Onde estão aqueles que Deus procura nessa noite? Se apresente, se manifeste. Sabe o que Sara significa? O nome Sara, na sua etimologia, significa dominante, acima de tudo. Entenda como Deus precisava tratar dela. Porque não existe dominante. Acima de tudo está o nosso Deus. Diga para alguém que está do seu lado: Deus nos conhece bem. E nós não somos surpresas para Ele. Ele sabe como mexer, Ele sabe como fazer doer, Ele sabe como fazer. Deus está dizendo comigo: não tem ninguém dominante. Eu levanto, eu abato. Na tua casa sou eu o Senhor que mando. No teu trabalho sou eu o Senhor que mando.
Na tua família sou eu o Senhor que mando. Na tua vida financeira sou eu o Senhor que mando e determino os meus milagres. Oh, que a sua mente seja aguçada agora no reino do Espírito para entender essa palavra. Eu não sei se vocês, se alguém está comigo, mas vocês estão percebendo que é algo muito sobrenatural, que não tem como entender aqui. E é por isso que Deus colocou dentro do homem a eternidade. Está dentro de você a eternidade. Eu acredito que tem dias que a gente sente saudade de coisas que a gente não sabe o que é. Eu digo que é do céu, porque o DNA de Deus está em você. Deus sabe quem você é. Ele sabe o que você tem e o que você não tem. Ele não está preocupado com isso. Diga, Ele sabe quem eu sou. E Ele não errou o teu respeito. Ele não... Deus, mas o Senhor me prometeu, mas... Não. Continua de pé. Continua de pé. O tempo de Deus chegou. Repita, o tempo de Deus chegou. Ele escolheu você para viver o improvável. Amém? Diga, eu creio. Sabendo que Sara já ia debochar. Você imagina. Eu acho que Deus... deu mais gana ainda para Deus realizar esse milagre. Não que Ele precise disso. Ele disse, eu vou fazer. Você está rindo? Eu vou fazer. Você está duvidando? O que quer dizer isso, pastor? É algo também para ser compreendido sobrenaturalmente. E eu quero que a sua mente seja aguçada no sobrenatural. É que o que Deus escreveu para fazer na minha vida e na tua vida independe do meu estado de espírito. Escute. O que quer dizer é que meu Deus, é muito forte. É como se Deus falasse assim, é questão de honra. Você não acredita, mas é questão de honra. Estou pouco ligando para a tua fé. E vou dizer, tem dias que a gente está tão morto. Deixa eu te perguntar uma coisa. Lázaro estava? Tinha como ouvir a voz de Deus? Eu entendo que existem milagres, Deus conhecendo a nossa humanidade. Aonde dias que a gente não acredita mais. Há dias que a nossa fé está abalada. Há dias que a gente, meu Deus, não consegue mensurar o nosso sentimento. E Deus conhece, o que Deus está dizendo é, Sara, eu te conheço. E vou fazer apesar de você. Porque não é sobre você, mas é sobre a palavra que eu dei. É sobre a palavra que eu liberei. Por isso é sobrenatural. Nem a tua mente consegue alcançar. O que Deus está dizendo é questão de honra. Você está debochando, Sara. Você está rindo. Eu vou fazer apesar de você. Porque a minha palavra não vai ser mudada por causa da sua. Por causa do seu estado de espírito. Nós não somos surpresas para Deus. Lázaro estava morto, mas o milagre que ele precisava, ouviu a voz do Eterno. Abra os seus braços agora em nome de Jesus. Entenda sobrenaturalmente. Aguce, que a tua mente seja aguçada no sobrenatural. Os teus ouvidos sejam aguçados no sobrenatural. O que eu estou te dizendo é o seguinte. Nos dias onde não houver condições, nos dias onde você estiver um morto vivo, nos dias onde a tua fé está sendo abalada por causa das notícias, eu quero dizer para você, o milagre que você precisa vai obedecer à voz do Eterno. E Ele chama a existência as coisas que não existem, como se já existissem. Deixa Deus usar. Você entendeu? Jesus disse, Lázaro, ele tinha como ouvir? Por quê? A morte obedece à voz do Senhor. Tragada foi a morte, a tua vitória. O teu milagre, o milagre que você precisa, ouve a voz do Eterno e tem que obedecer. Quantos acreditam? Recompensa para o teu sofrimento. Tem recompensa. Há uma unção aqui tremenda. Porque quando nós entendemos, Senhor, assim na terra como é no céu,
o céu desce. E a tua mente começa a entender como a mente do céu. Coisas impossíveis. Os pés no chão. As coisas impossíveis, coisas impossíveis, coisas impossíveis começam a acontecer. Terceiro e último. Quando o tempo de Deus chega, eu preciso entender que Ele não está buscando recursos para fazer a promessa. Ele já fez. Essa mensagem não é para se entender pela lógica humana. Por isso eu te convido a mais uma vez a ser transportado para um ambiente de glória. Eu te convido mais uma vez a entrar. Nem todo mundo entra no Santo dos Santos. Há pessoas que ficam só no templo. Mas aqueles que entram no Santo dos Santos, aqueles que entram no nível sobrenatural, começam a entender com a mente do Espírito o que Ele quer dizer. Aquele que acreditou já viu o milagre. E sabe o que o motiva a viver? É ver o milagre. Diga comigo, o tempo de Deus chegou. E eu quero provar para você na palavra. Jeremias 1, capítulo 5. Antes que eu te formasse no ventre, eu já te conhecia. E antes que você saísse da madre, eu já te santifiquei. Eu já te consagrei profeta às nações. Deus já viu o teu milagre. Sabe o que é isso? Que a promessa, aquilo que o tempo de Deus, Ele está aqui no reino do Espírito. Ele já é real. O milagre já é real. Deus já fez, já está liberado. Ele já viu. Ele disse: Jeremias, Senhor, não tem condições, não passo de uma criança. Deus, o que é isso? Não tem condições. Quantas vezes Jeremias não aguentava, não suportava, porque o profeta tem que sentir as dores. O profeta tem que sentir o que o coração de Deus sente. O profeta é provado. E quando Deus mandou Jeremias esconder o cinto dele, esconda, pega esse seu cinto, e o cinto é a figura de honra. Anda por um tempo sem honra na terra, Jeremias. Tira esse cinto bonitão e enterra no lugar que eu vou te mostrar. Depois de um tempo, Jeremias, sem entender nada, querido, não é para entender. Você está entendendo? Aqueles que vivem milagres, eles acreditam nas loucuras de Deus. Como diz a palavra, é loucura para o mundo. E a loucura de Deus é mais sábia do que a sabedoria dos homens, entende? É loucura. Então não estou te convidando para acreditar na lógica, mas naquilo que Deus está trazendo sobre a terra hoje, por causa da sua vida. Deus disse a Jeremias: agora vai lá, desenterra. E o cinto estava podre. Deus disse: está vendo? Assim está o meu povo. Assim está a nação. Um outro tempo, Jeremias disse: Deus, eu não suporto mais esse chamado, esse ministério. Cura-me, serei curado. Salva-me, serei salvo. Deus, tudo que eu profetizo, as pessoas querem me matar por isso. Não querem dar ouvido a esse povo rebelde. Não quer me ouvir. Eu vou voltar para a casa do papai, para a terra dos meus pais. Veio uma imaturidade de repente. E eu acho lindo como o Senhor ama até a nossa imaturidade, porque a nossa humanidade, a nossa fraqueza atrai o poder de Deus. Amém? Por isso que Ele resiste ao soberbo. Ele continua procurando o coração quebrantado e humilde para fazer milagres. E de repente, Deus disse para Jeremias: você vai para onde? Você vai para a casa dos seus pais? Até os da casa dos teus pais falam mal de você? Os da tua terra querem te matar? Sabe por quê? Porque Deus está nos convidando para nos desprendermos de toda a dependência humana, porque o que Ele quer fazer é puro, vem do alto. Quando o tempo de Deus chega, eu entendo que a promessa já está pronta. Nós somos temporais, Deus é atemporal. Diga: eu sou atemporal. Deus é atemporal. Você vê o agora, Deus já vê a promessa.
Deus já viu antes que você existisse. O teu milagre, o tempo de Deus chegou na sua vida. Se você acredita nisso, fique de pé no seu lugar. Aleluia. O que Jesus está dizendo? Eu já fiz. Acredite. Eu estou trazendo. Eu estou fazendo. O tempo de Deus chegou. Feche os seus olhos por um momento. E eu queria orar por você nessa hora com a permissão dos pastores. Quantos creem? Quantos creem que há uma unção aqui? Quantos creem que há uma unção aqui? Então nós vamos dar um passo de fé, amém? Amém? É desafio? É. Eu quero convidar você que entende que o tempo de Deus chegou e é agora. Eu quero orar por você, sai do seu lugar. Não vou parar. Quem foi que disse isso? Eu vou chegar, você está chegando, ó. Eu vou chegar. Não desista. Diga até aqui. Até. Isso, solta a sua voz. Eu cheguei. Diga, não vou parar. Eu quero ouvir vocês. Não vou. Eu vou. Não desistirei. Não desisto. Até aqui. Até. Erga sua mão direita e declare. Eu. Mais uma vez, bem forte. Declare, não vou. É só para viver o milagre, tudo isso. Quem disse que você vai parar agora? Bem forte, declare, não desistirei. Bem forte, declare, não vou parar. Os céus estão abertos sobre ti. Tá lindo, irmãos. Canta com toda a tua alma, com toda a tua força, como alguém que entendeu essa palavra. Até aqui. Mais uma vez, não vou. Mais forte ainda. Eu vou chegar. Bate no teu peito e diz: não desistirei. Aponte para o agora, que é aqui que você está. Mais forte, é uma unção aqui, vai. Não vou. Espírito Santo, sopra dos quatro cantos o teu vento. Espírito Santo, sopra, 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 mudando os nossos pensamentos, sopra, tirando as nossas limitações, aguça a nossa visão no reino do Espírito. Ei, abra os seus olhos espirituais e enxergue o que Deus está fazendo nessa hora. Senhor, os teus filhos estão reunidos aqui porque acreditam. Alguns com muita fé,
outros abalados em sua fé. E não, o Senhor não se surpreende com isso, porque o Senhor entende a nossa humanidade. Mas o Senhor colocou em nós o seu DNA, o DNA de vencedor, o DNA de valente de Deus, o DNA de um homem, de uma mulher que está de pé porque Deus está permitindo. E o Deus que permite que você esteja em pé e vivo hoje é o Deus que está trazendo sobre a tua vida um milagre extraordinário. Declare: não vou, não vou. Essa palavra está se cumprindo na tua história nessa noite. Eu vou chegar. Não desistirei. Não desistirei. Até aqui. Até aqui. Cheguei. Receba a força de Deus. Receba a coragem. Receba a cura. Receba a restauração. Receba a gana para viver. Deus mexe no teu emocional. Eu ativa a tua memória. Chegar. Ativa os teus ouvidos. Acredite. Não. Até aqui. Até aqui. Eu cheguei. Glorifique. Abra sua boca. Abra sua boca e glorifique. Oh, quantos podem só glorificar? Oh, receba dessa unção. Receba dessa unção. Receba dessa novidade. Novidade, novidade. Oh, receba renovo. Receba renovo. Todo cansaço da espera está sendo trocado por vigor. Todo cansaço da espera está sendo trocado por saúde. Todo cansaço da espera está sendo trocado por motivação. Não vou. Eu não desistirei. Não desistirei. Abra os seus braços. Receba, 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 receba. Não vou. Eu vejo milagres. Eu vejo Deus agindo aqui nessa noite. Aleluia. Oh, receba a alegria do Senhor. Saia daqui feliz. Deixa eu falar algo para você. Feche os seus olhos. Feche os seus olhos. Você sabe por que eu sou intensa na presença de Deus? Eu lembro de um dos vales mais difíceis que eu passei. Um dos mais difíceis. Foi quando os meus pulmões foram atingidos por infecções, onde a minha médica disse assim para mim: desisto de você, não tenho mais o que fazer. Eu lembro que teve uma noite que de fato eu pensei que eu morreria. E ninguém ia ver. Mamãe não ia ver, meu esposo não ia ver, porque eu passei mal. Na noite que eu pensei que eu poderia dormir deitada, porque eu fiquei um tempo sentada. E eu lembro que naquela noite o Espírito Santo disse: não é o fim. E eu fiz um voto com Deus. O que eu quero dizer com isso? Por que eu estou te falando isso? Porque quanto tempo o tempo de Deus chega, Ele muda a tua qualidade de existência. E eu disse para Deus: Senhor, enquanto eu tiver fôlego, enquanto eu tiver fôlego de vida, eu vou declarar o teu nome. Eu vou engrandecer o teu nome. Eu vou fazer a tua obra e contar todos os teus feitos.
E é por isso que mesmo assim, rouca, eu entrego o meu melhor para Ele, com o melhor que eu posso dar. Cumpra os teus votos. O que eu quero dizer é que o tempo de Deus chegou sobre a tua vida, agora cumpra os teus votos. O que eu quero dizer é que Deus leva muito a sério essas coisas. Leva muito a sério. Eu lembro que eu fui passando por isso, por esse vale já melhorzinha. Eu fui no médico, numa imunologista. E chegando lá para me consultar, para uma consulta de rotina, eu estava passando por algumas debilidades e disse para Deus: Deus, é para parar? O Senhor quer que eu pare? Chegou o tempo de parar. E eu estava bem tranquila acerca disso. Senhor, Tu queres que eu fique em casa, cuidando da minha família, sem sair, sem ministrar? Irmãos, quando eu fui assinar os documentos lá da Unimed, dos exames que eu tinha feito naquele dia, a minha irmã estava junto comigo, a minha irmã do meio, Sandra. A secretária levantou o que estava fazendo, cheia do Espírito Santo. Eu nunca vi aquela mulher. E disse: eu sou o Senhor teu Deus que fala contigo. Quem disse que é para parar? Quem disse que é para você parar? Enquanto você está dando o seu melhor, o melhor que você pode dar, eu estou blindando a tua casa, a tua vida. Cumpra os teus votos. Erga sua mão aos céus e repita comigo: Senhor Jesus, eu acredito que Tu és real. Eu acredito que o que eu recebi hoje não é nada humano que a minha mente alcance, mas é sobrenatural, é profundo, é intenso. E eu acredito, eu tomo posse do Teu tempo sobre a minha vida. Eu acredito que a novidade, o milagre sobre a minha vida chegou. Eu tomo posse, eu creio, eu recebo, em nome de Jesus. Dê um forte aplauso ao Senhor. Há uma unção aqui. Aleluia. Volte para o seu lugar adorando ao Senhor. Obrigada. Muita glória de Deus aqui. Aleluia. Aleluia. Quando a glória do Senhor nos inunda, nós realmente somos renovados por esse poder. Glória a Deus por isso. Não se senta agora, a gente já vai terminar. Queria que vocês ficassem de pé agora. Durante a ministração dessa mensagem, só me vinha o texto ao coração, o texto de Hebreus, que diz: nós não somos o que retrocede, são destruídos, mas nós somos o que avançam para a salvação. Amém? O Senhor nos fez mais do que vitoriosos. E nós temos que nos apropriarmos dessas promessas que já foi garantida por Cristo Jesus desde a cruz do Calvário. Então saia hoje certos, convictos de que o Senhor tem o controle, que o Senhor conduz todas as coisas e de que Ele faz novo, todas as coisas em nós. Amém? Feche seus olhos. Pai Santo, muito obrigado a Deus pela manifestação, Senhor, da Tua graça, pela manifestação da Tua presença, Senhor. Ó Deus, nós te agradecemos, ó Deus, pela Tua palavra revelada, ó Deus, por tudo que o Senhor proclamou nessa noite para nossas vidas, Senhor. Deus, que em nome de Jesus, durante essa semana, ó Deus, Tu esteja nos conduzindo, Senhor. Tu esteja, Espírito Santo, nos guiando, Pai. Tu esteja, Senhor, conosco, Senhor, nos consolando, nos fortalecendo, Senhor, nos revigorando, que as Tuas misericórdias, Senhor, possam ser experimentadas por nós a cada amanhecer, ó Deus. Em nome de Jesus, Senhor, dá uma semana de paz aos Teus filhos, Senhor. Dá uma semana de vitória, Senhor. Dá uma semana de surpresas, ó Deus, porque Tu faz, Senhor, aquilo.
aquilo que os nossos olhos não conseguem contemplar, nem os nossos ouvidos conseguem ouvir, porque Tu ages, Senhor, no sobrenatural, Deus. Assim nós cremos, Senhor, assim nós desfrutamos, ó Deus, e deleitamos nossos corações em Ti, ó Pai. Em nome de Jesus, Senhor, que o Teu amor, o amor glorioso do nosso Pai, a graça, a sublime graça do nosso Senhor Jesus Cristo e a doce presença, consolações do Espírito Santo de Deus esteja sobre o povo desta igreja, hoje para todos sempre, amém, aleluia. Deus abençoe, até amanhã. A presença do João vem na presença dos anjos sempre, eu te louvo. A presença dos anjos sempre, eu te amo.